Desde que os irmãos Lumière fizeram a sua primeira projeção na França, é que o cinema se tornou a maior fonte de inspiração e fascínio para o homem. Despertar a curiosidade, conhecer o mundo através da tela do cinema, viajar sem sair do lugar, se emocionar. Sejam bem-vindos a uma viagem entre a história, a cultura, o esporte e entre as mais belas paisagens do estado considerado o coração do Brasil. Mato Grosso apresenta Cuiabá 2014, a Copa do Pantanal. Um estado localizado no centro-oeste do país e também o centro geodésico da América do Sul. Cuiabá é a sua capital, cidade que cresce em ritmo acelerado, acima da média nacional. Mato Grosso é um estado próspero, rico pelas belezas naturais, de forte potencial econômico e de alto índice de desenvolvimento de suas cidades. Um lugar que mistura o antigo com o atual, a cultura regional com o crescimento, tudo em seu devido lugar. Mato Grosso tem uma localização privilegiada no Brasil. Está no centro do país e da América do Sul. Conta com mais de 900 mil quilômetros quadrados de extensão. A cidade de Cuiabá tem 290 anos. A cultura regional é muito forte e diversificada. As danças, como o cururu e o siriri, acontecem principalmente nas festas religiosas, como as de São Benedito, de São Gonçalo e a do Divino Espírito Santo, bem como o rasqueado cuiabano, típico em bailes e festas. A culinária tem como principais estrelas a tradicional Maria Isabel, arroz com carne seca, os diversos peixes dos rios da região e muitos outros sabores que você só encontra aqui. Na arquitetura, são mais de 600 construções no estilo barroco e colonial, tombadas pelo patrimônio histórico, uma verdadeira viagem no tempo. O Brasil é rico em sotaques e variações na língua portuguesa, e por aqui não é diferente. O linguajar do cuiabano é inconfundível e incomparável. Cultura enraizada, cultivada e admirada por todos que a conhecem. Hoje, Mato Grosso tem pessoas de todos os cantos do Brasil. Uma rica mistura que resulta em um povo caloroso e apaixonado por essa terra. Terra quente de calor humano e de sol o ano inteiro. Um ótimo convite para conhecer as várias opções de ecoturismo no estado. Um lugar abençoado por natureza. A uma hora de Cuiabá, num raio de 200 quilômetros, encontramos os principais pontos turísticos do estado. O portal de entrada do Pantanal fica a 100 quilômetros da capital. E pela rodovia Transpantaneira, o turista conhece uma das mais exuberantes e diversificadas reservas naturais do planeta. É também a maior superfície úmida do mundo. A região do Pantanal conta com uma grande infraestrutura de pousadas e hotéis, com várias atividades de descanso e lazer. Tudo para proporcionar total conforto e encanto para os visitantes. A 60 quilômetros de Cuiabá, encontra-se a Chapada dos Guimarães, uma região cercada por surpreendentes paredões, sítios arqueológicos, cavernas, trilhas e 487 cachoeiras. Tudo com uma vegetação típica do Cerrado. Nesta região também encontramos muitos hotéis e pousadas. Para quem gosta de esportes radicais, a principal opção é a cidade de Jaciara, conhecida como a cidade dos esportes de aventura. O cenário é formado por rios de corredeiras, cachoeiras,
cânions, sítios arqueológicos e serras de mata virgem. Um verdadeiro exercício para corpo e mente. Se você prefere mergulho e flutuação em águas totalmente limpas e cristalinas, a dica é a cidade de Nobres, a 120 quilômetros da capital. A água é transparente devido à grande concentração de calcário. Aqui os visitantes observam peixes de várias espécies e podem nadar em águas que revitalizam. O Lago do Manso está localizado a 86 quilômetros de Cuiabá. Pela imensidão das águas, pela facilidade de acesso pela rodovia bem conservada e pela boa estrutura de pousadas na região, é um grande atrativo turístico, com uma das mais belas paisagens de Mato Grosso. Grande parte dos índios brasileiros vivem em Mato Grosso. O Xingu conta com a maior tribo. São mais de 15 mil índios, todos em reservas ambientais protegidas. No Rio Araguaia, a 450 quilômetros de Cuiabá, o visitante encontra praias com areias brancas, águas limpas e muitos peixes. Ótima opção para os amantes da pesca esportiva. O agronegócio cresce em passos largos por aqui, com a preocupação que seja consciente, responsável e sustentável. O estado é o maior produtor de soja e algodão do planeta e também o maior rebanho bovino de corte do país. Os alimentos produzidos aqui vão para todo o Brasil e para o mundo. Cuiabá, Cidade Verde. Vamos conhecer um pouco desta capital que cresce sem parar. Cuiabá tem aproximadamente 550 mil habitantes, porém totaliza mais de 782 mil habitantes com um aglomerado urbano formado com Várzea Grande, cidade vizinha separada pelo rio Cuiabá. Na segurança, contamos com as polícias civil, militar, Guarda Civil Metropolitana, Corpo de Bombeiros, Polícia Técnica, Secretaria Adjunta de Justiça e o Comitê de Gerenciamento de Crise, onde técnicos treinados nas melhores escolas e academias do Brasil e do mundo garantem qualidade e estrutura de segurança no estado. Além da polícia nas ruas, contamos com câmeras de vídeo instaladas em vários pontos estratégicos para maior vigilância da cidade. Existem também muitos investimentos no setor da saúde. São 26 hospitais, totalizando 1.731 leitos. Mais dois novos hospitais iniciam as obras já no ano de 2009. Os serviços emergenciais e essenciais dos bombeiros e resgate de urgência trabalham dia e noite para salvar vidas.